Brasileiro, mas com vasta experiência fora do país, Peñarol, Danúbio, Estudiantes, Braga e Anderlecht. Esses são apenas alguns dos times que Diogo Silvestre defendeu e deixou bons amigos. Alguns deles até atuaram neste Mundial de Seleções. Já cheguei a jogar com alguns jogadores aí que estava na Copa do Mundo. Um exemplo é o Lukaku, da Bélgica, que eu cheguei a jogar com ele no Anderlecht, da Bélgica. Excelente pessoa, excelente profissional e merece toda essa fama que tem. Desde 2010, fora do país, o defensor busca uma nova oportunidade no Brasil e quer compartilhar com os companheiros, principalmente os mais jovens, a experiência vivida no futebol europeu. Todo dia eu venho trabalhar, dou meu 100% aqui. Venho para ajudar, venho para colaborar em tudo. Estou muito feliz com meus companheiros, pela dedicação nos treinamentos. Muito feliz também por ter me pegado aqui na Ferroviária e com todo carinho. E com certeza, lá para o dia 8 eu já estou preparado, se Deus quiser, antes ainda, né? Porque eu venho para brigar por posição, não venho para jogar. Eu venho para brigar por posição. E eu estou, como eu disse, estou me dedicando ao máximo aqui, 100%, e eu vou estar bem fisicamente e tecnicamente. Em coletiva de imprensa realizada nesta quinta-feira, além de exaltar a chegada do novo atleta, o técnico Vinícius Munhoz destacou o trabalho feito pelas categorias de formação. Com o sub-15, 17 e 20 avançando para a segunda fase do Campeonato Paulista, o treinador vê com bons olhos a manutenção dos garotos no elenco profissional. Nós temos 5, 6 atletas a cada semana trabalhando com o elenco profissional, porque é uma ideia do clube, esse aproveitamento cada vez maior, né, de atletas da base. Para fazer a escolha desses atletas, eu tenho me feito presente, quando possível, em todos os jogos. Tenho também procurado conversar com a comissão técnica dessas equipes. O fato de ter o Rogério, que conhece muito bem a base da Ferroviária, acaba ajudando e facilitando muito esse processo. E a ideia inicial é colocar esses atletas a treinar com o elenco profissional, participar de jogos também, né, poder avaliar esses jogadores da base em ritmo de competição, né, nos jogos treinos, e com calma, né, junto com o departamento de futebol e com a direção, escolher aqueles atletas que, num primeiro momento, oriundos da base, poderiam fazer parte do elenco.